A ação Gestores no Atendimento é parte do movimento de transformação digital que o CREA São Paulo está passando. Nessa ação, os nossos líderes foram para a linha de frente do atendimento, atender os nossos profissionais e buscar melhorias para elevar ainda mais o nível de atendimento que a gente proporciona. A ideia da experiência de atendimento, né, que é uma iniciativa que nós estamos, nesse momento, executando no CREA São Paulo, é justamente fazer parte, né, de um processo de transformação, e a experiência do atendimento por parte dos gestores, por parte dos diretores, faz parte dessa transformação do CREA São Paulo e tem como principal objetivo justamente dar ali a proximidade dos principais gestores no atendimento, que é quem a gente está focando nesse momento, todas as nossas atividades, para que o gestor entenda também o fluxo do processo, o procedimento e possa sugerir melhorias. É uma experiência que nos proporcionou uma nova visão sobre as necessidades do CREA São Paulo, sobre as expectativas que os profissionais aguardam e anseiam do seu conselho de classe. E eu tive um convite meio inusitado que me fez mudar um pouco a percepção de como realmente funciona por trás, né, o backstage do atendimento. E foi essa proposta que o CREA São Paulo me fez. Foi vir para trás e entender como funciona todo o processo de atendimento e, obviamente, sugerir melhorias, coisas que eles podem implementar, ferramentas. Poder participar desse processo me fez entender que o CREA realmente está buscando melhorar sua experiência para com o usuário, melhorar sua experiência com os utilizadores do sistema, assim como eu, que sou um profissional registrado e ativo no sistema. Então, isso foi muito interessante para mim. E eu posso dizer que em uma hora de atendimento, em uma hora aqui no backstage, eu fiz uma micro-universidade do CREA São Paulo. E foi uma experiência enriquecedora, que com certeza irá contribuir para o aprimoramento dos nossos serviços. É isso que nós aqui do CREA São Paulo pensamos e estamos aprimorando ao longo dessa nova gestão. O resultado disso tudo é tentar e com certeza evoluir no atendimento ao profissional, à empresa e na solução dos seus problemas. Lembrando que isso é apenas uma parte de todo o processo de transformação do CREA São Paulo, que tem como objetivo melhorar o conselho para você,